Yeah. Shady. Pronto, agora é só corrigir os erros que eu tive com o Errorex. Vamos lá. Um pouquinho aqui também. Ah, aqui. Um pouquinho. Olha o erro. Ai, caiu. Ah, não tem problema não. Ah, tal. Ah, que bom aqui. Acertei. Ficou bom. Olha, professor. Olha como tá linda a minha tarefa. O que é isso? A little bit. 50 coming out your stereos. Hard to tell though, cause I switched the flow. Eyes a little low, cause I twist the jaw. Pockets on swole, cause I moved the O's. My neck, my wrist, my ears is froze. Come get